Fala aí galera monstra, tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês, continuando com a nossa série de Kingdom. Pois é, estamos aqui já com um bom dinheiro, uma boa cidade, né? Um bom exército de arqueiros, né? E como se diz? Não, filho, não quero mais moeda não. E aqueles guerreiros de escudo e espada, né? Então, agora nós já estamos atacando os portais do lado direito. E vamos ver se a gente consegue aí uma parada bem foda pra gente conseguir atacar esses portais aqui, destruir logo de uma vez, né? Porque o negócio tá ficando meio complicado, cara. Já vai anoitecer, os arqueiros já tem que se retirar e tal, já tem que se recolher. Porque vai sofrer um ataque aí. Se não for ataque, aquele... ataque... ó, já vamos colocar arco aqui já. Aquele ataque de lua de sangue, a gente continua... mandando, como fala? A gente continua mandando os caras atacar o portal. E nós vamos acompanhar em primeira mão aqui no helicóptero abutre vermelho. Vamos acompanhar o ataque pra tentar destruir logo pelo menos um portal do lado direito. O negócio tá meio difícil, né, de destruir os portais ali. Mas a gente vai conseguir, com fé, a gente vai destruir. Eu confio nos meus guerreiros. Opa, uma moedinha a mais ali. Nos nossos guerreiros Robin Hood aí. Beleza, não, é lua de sangue. De boa. Tá chegando mais um cara ali pra pegar um arco também. Ó, já... quem vai tomar uma pedrada já na cara já. Alguém já tomou uma pedrada ali. Tomou uma pedrada e desistiu de... nossa, quanto arqueiro, irmão. What the fuck? Olha. O jogo até dá uma... caraca, isso que o jogo é pixelado, hein, velho. Né? Imagina se tivesse... já era, irmão, ó. Cadê o... aqui. Já vamos pra lá com os guerreiros. Olha, que se fosse essa renca toda que fosse pra lá, aí não ia ter nem chance pro portal. O negócio já ia ser porradeiro. Vamos dar uma olhada. É, já vamos pegar e recrutar esses aqui, ó. Na verdade, esses aqui eles devem ter... devem ter morrido, né? Eles ficam... eles vêm até aqui e na hora de voltar pra cidade, eles não chegam a tempo, né? Então o bagulho fica meio que tenso. Eu tinha que ir lá do lado esquerdo recrutar mais gente, só que eu quero acompanhar aqui. Porque parece que quando eu não acompanho, eles não fazem nada no portal. Eu não vou nem dar dinheiro pra esse cara aqui pra ele colocar lá. Porque... vamos melhorar isso aqui. Porque se ele colocar martelinho, ferrou, velho. Eu não quero martelinho. Martelinho não é a hora agora. Tem que colocar arco e flecha. Porra, meu, mas tá demorando meu grupo ali de soldados, hein, velho. Até eles chegarem lá,
Até o cara com o burrinho aqui tá mais rápido. Até ele chegar lá, já anoiteceu e já vem um ataque de... Ó, é meio-dia agora. Aí pega os caras no meio do caminho. Ó, o bagulho já é aqui. Já começou a cuspir. Vamos deixar umas moedinhas aqui, por quê? Que é o esquema que eu falei pra vocês. Se eles ir tomando dano. Se eles forem tomando dano, eles vão perdendo as moedas, pelo menos. Vai lá, rapaziada. Olha lá, já chegou um Zé Ruela já. Olha lá, já estão tomando. Puta, agora tem golem ali no bagulho. Agora ferrou. Pode esquecer, não. Tá vendo? Tá vendo a desgraça que acontece? Porra, tem golem no meio do bagulho, velho. Mataram um... Ai, meu Deus do céu! Beleza, pelo menos não vão levar... Tá vendo o que eu falei? Os caras... Já sofreram ataque... No caminho ali, já ferrou tudo, não chegaram nem a atacar direito o portal. O negócio é triste. Tá de noite. E eu tô no meio da floresta aqui. Com um ou outro arqueiro. Se os caras atacar agora, né? Tchau. É game. Game go over pra esses. Ih, o cara pegou moedinha. Não, devolve aqui que eu vou recrutar o cara. Passou uma noite inteira. Então aquele ataque na verdade era pra ser na cidade. Olha. Que sacanagem. Fazendeiro, dinheiro. Que eu vou precisar pra... Nossa senhora, eu acho que foi muito dinheiro. Dinheiro que não acaba mais. Acho que eu vou precisar recrutar mais gente. Puta, pior que eu coloquei os arcos primeiro, né? Era pra me deixar... Os caras pegar primeiro o escudo. Vamos lá recrutar uma... Uma galerinha. Nossa, olha quanto arqueiro, velho. Coitado do coelho que toma flechado desses caras, hein? Deixa eu pegar mais umas moedas aqui. Nunca se sabe, né, mano? Isso. Rouba mesmo do seu amigo ali. Um brasileiro, né, velho? Tá, não pode ver uma moedinha no chão que já... Beleza, mais 4 recrutados. Se eles chegarem vivos até a cidade, né? Opa, tem um cara que tá sem trabalho, não sei por quê. Tem mais ninguém que tá sem trabalho aqui não no meio, né? Vamos... Ó, tem cara sem trabalho e tem... Ah, agora vai dar uma aumentada no nosso exército, mais ainda, né?
Enquanto isso passa a noite. Aí a gente já faz outro ataque, mas tem que fazer um ataque mais cedo, porque o negócio, pelo visto, tem que ir um pouco mais cedo. Já tá anoitecendo. Vamos ver, lua de sangue. Se for lua de sangue, ferrou, cara. Não é. É lua normal. Nossa, velho. Pra que tanta moeda assim? Aí, pega você um pouco de moeda. Não, pega, mas fica com a moeda, né, irmão? Então deixa que eu pego. Não quer, eu pego. Não quer, eu quero. Fora que assim, toda vez que aumenta, né, a... Toda vez que aumenta, não. Toda vez que dá a lua, ele fica pro lado de dentro. Eu só posso ativar os soldados na hora que passa o dia, amanhece, né? E libera pra investir, entre aspas, no ataque. Os caras estão cheios. Isso, na verdade, é uma merda, porque os caras... Vai lá. Vai na fé. Vai na fé, eu conto com vocês. Se tivesse um muro pra cá, seria muito mais fácil. Só que um muro, ó, esse aqui ele foi provavelmente atacado. Se tivesse um muro pra cá, melhor, né? Porque aí eu ia poder, como se diz, chegar mais perto, né, da a galera. É, até se chegar lá, não é moeda agora não, tem que ser depois. Tem que ser na hora, tem que ser de lá pra... Nossa, com essa velocidade aí... Não dá pra dar mais dinheiro ainda, porque continua aí a... A caminhada, a jornada aí, pô. Porque até eles chegarem lá... Tem um muro aqui, mas aí o... Na hora que anoitece, os caras ficam tudo aqui. Aí eles vão estar longe de uma... De uma proteção a mais aí, né? Sei lá. Eu posso tentar essa bagaça, mas aí também se falhar, ferrou. Sai daí, ô. Ó, pelo menos tá... Fico só com duas moedinhas. Fico só com duas moedinhas, hein. Vamos ver se vai dar pra... Pra pelo menos atacar um pouco o portal, né. Porque na hora que eu... Isso, agora vai, agora vai. Agora vai. Agora vai. Vamos destruir esse portal, irmão. Ai, não, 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 não. Estão saindo. Ataca o portal, ataca o portal. Ataca o portal. Ataca o portal, mano. Ai, quebra essa desgraça, esse portal aí, mano. Já perdeu. Ah, ixi, outro já perdeu. Vai, ataca o portal. Ataca com tudo. Ataca com tudo o portal, mano. Nossa, deu até uma lagada aqui, pera aí. Ataca com tudo o portal, ataca com tudo. Ataca até o último. Vai, vai, continua, continua. Ataca mais umas. Ataca mais umas flechinhas. Os caras já estão abandonando já o bagulho. Abandonaram. Abandonaram. Atacaram mais um pouco só o portal. Caraca, que dificuldade, velho. Lua de sangue, irmão. É lua de sangue. Volta rasgando. Se bem que...
É, já passamos no de sangue. Olha! Será que vocês não querem essas moedas todas aqui? Eu quero. Ainda não... Não, peguei muita moeda. Pera aí. Nossa, eu tô pegando moeda doidado. Meu Deus, eu não imaginei que tava tendo lua de sangue agora. Tá vendo? É um dia até os caras conseguirem viajar até lá, mano. Nossa senhora. Imagina só. Tem que esperar os guerreiros chegar aqui pra mim fazer outro ataque. Vamos, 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 vamos. Vamos, aí. Já pega um grupo e vaza, irmão. Vaza. Tem arco lá? Não. E tem mais cara. Nesse vídeo eu já quero... Já quero detonar esse... Esse portal. Primeiro um. Tá chegando mais... Arqueiro. Tá chegando mais cara pra receber arco. Aqui, ó. Você e você. Pior que já passou com os guerreiros. Puta merda. Será que eu tinha que morrer à toa? Ferrou! Ou é esses aqui que tá indo? Não. Não é. Ih, caraca. Agora ferrou. Não dá pra cancelar, não? Pô, eles vão morrer. Só esperar morrer, então. Esse vídeo aqui eu quero destruir um... Um portal. Vamos dar arco aqui pra esses... Pra essa rapaziada aqui. Aproveitar que aqueles guerreiros vão morrer mesmo. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou do lado esquerdo, vou ver... Alguém pra recrutar. Vou ver também como que tá esse lado aqui, né? Porque a gente passou pela lua de sangue. E do lado esquerdo, ou do lado direito ali, pelo visto, não sofreu ataque. E desse lado aqui parece que tá de boa também. Então foi um... Foi um ataque mais... Sossegado. Nossa, tem muita moeda aqui, irmão. Se tiver muita moeda, eu não pego pra não ficar transbordando e... Perdendo moeda à toa, né? Nossa senhora. Eu devia escolher se eu queria pegar ou não, né? As moedas. Ou os caras, tipo, sei lá, colocavam num baú aí. E depois eu coletava, né? Beleza, a noite passou. Nossa, aí. Passa ali, o jogo até dá uma... Nossa, aí ó, tá vendo? Esses caras aqui provavelmente foram os que morreram durante o ataque aí do... Da lua vermelha, da lua de sangue. Vai tudo receber um arco, um escudo e uma espada. Derrubar essa... Ah, não. Se eu derrubar aqui, eu perco o acampamento. Vamos lá pro lado direito, ver como é que tá. Vamos ver se os guerreiros já morreram. Foi trágico, foi trágico. Aqui, ó, já morreram. Colocar mais arco aqui. Esperar chegar, então. Então tem que esperar eles amontoar aqui. Não adianta... querer mandar os caras já... Pra porradaria logo... Logo de cara, né? Vamos ver se... Sobrou alguém aqui. Às vezes os caras estão perambulando por aqui, ó lá. Ó. Tem um aqui, ó. Volta pra cidade. Você lutou bem. Ó, tem mais um ali, ó. Só que ele vai chegar muito perto do portal. Eu não quero. Ó, e tem outro ali, ó. Ih, o cara não... Não quer a moedinha. Ó lá. Puta, chegou outro. Chegou mais um. Ô, meu Deus. Deixa o cara em paz.
Vem pegar a moedinha, vem. Vem aqui. Pega a moedinha aqui. Aí. Tem mais alguém ali? Vamos deixar a moedinha aqui. Se os caras. Se os monstros sair. Pelo menos ele protege um pouco esse último cara aqui. Então tem que esperar mesmo os guerreiros. Para. É muito. Você vai se ferrar, né? Pô, eu deixei moeda no chão ali, velho. What? Tá me atacando? Aqui agora já não me ataca, né? Vem aqui. Aí, toma. Caraca, tá chegando mais. Toma uma flechada na boca. Velho, recua. Anoiteceu o bagulho. Anoiteceu, o sino gemeu, alegre a cantar. Louca pra... Que é muito dinheiro, é muito... Muita moedinha. Acho que os caras que desenvolveram o jogo não pensaram assim, que ia chegar tanto assim, né? Vamos lá, mais um ataque eu quero fazer. Nossa, o jogo tá lagando monstruosamente. Monstruosamente, não sei porquê. Olha isso. É muita flecha, é muito... Nossa, olha a saraivada que deu de... A saraivada que deu de arco e flecha... Ou, oh, de flecha só, né? Já vamos mandar os caras pra lá já. Pera aí, espera eles chegarem lá. Já vamos mandar já eles. Ó, tem uns aqui que... Na cabeça. Provavelmente os fazendeiros. Juntou aqui já, né? Então, manda. Agora sim. Agora eles vão... Sossegado. Fazendo... Essas moedas... Enquanto os caras vão indo pra lá... Eu vou arrumando aqui a... Olha, já acabou minhas moedas já. Olha, velho, acabou as moedas, irmão. E tem uma renca aqui de... Caraca, irmão. Ah, ainda bem que os caras têm... Os caras me trouxeram um monte de moeda. Porque olha a galera que vê. O que aconteceu, mano? Caraca, mano. O que aconteceu? Que eu não... Perdi alguma coisa aí. Perdi alguma luta monstra aí. Dinheiro. Tô precisando de dinheiro. É mais do que uma moedinha. Dessa vez eu tô precisando coletar os impostos. Eu preciso ver como que os caras estão se saindo lá. No portal. A gente já aproveita e já recruta um mano aqui, ó. Aí. Vamos ver o que que... que passa. Olha, nem chegaram lá ainda. Nem chegaram, velho. Eles demoram demais pra chegar até aqui, cara. Até eles chegarem já é de noite. E na hora que chega de noite é a hora que eles saem, né? Olha lá, já começaram a sair. Esses aqui vão... Olha. Olha isso. Nossa, foi um vagabundo veio atrás de mim aqui. Vagabundo levou minha moedinha. O cavalo deu aquela... Ih, mano. Agora que vocês estão indo lá dar um reforço? Agora? Pode esquecer, velho. Moeda. Não tem. Então vou precisar coletar lá. Opa. Vou precisar coletar lá do lado esquerdo. Olha, velho. Tem um monte de cara sem arma aqui.
Vamos lá de esquerdo, então, dar aquela recrutada. Ó, coletar, né? Um dinheiro, porque o negócio tá meio... Tá ficando meio complicado. A galera tá se... Agora sim, ó. Já... Já deu, já deu. Eu sou um governante muito carinhoso, muito generoso, né? Eu saio distribuindo moeda pela rua aí pra todo mundo. 34ª noite, é isso? É isso mesmo, produção? Ó, os guerreiros estão vivos, cara. Não sei como. Mas tá marcando ali que eles estão vivos. E eles estão voltando. O que eu não sei por quê. Eles destruíram? Destruíram o portal? Não pode ser. Vamos dar aquela analisada, ó. Tem mais um voltando aqui, ó. Não. 3. Tem mais aqui? Atrás do arbusto? O que eles estavam fazendo atrás do arbusto? Aí, ó. What the fuck? O que aconteceu? Destruir os cambal, fi. Tá ali ainda o portal. Por que eles estão voltando, então? Não cumpriram com o dever? Aí não, hein, irmão. Eu tô quase construindo um muro ali no finalzinho ali mesmo pra tentar chegar mais rápido no bagulho. Agora eu não entendi por que os cara voltaram. Os guerreiros voltaram. Olha lá, ó. Agora tem que esperar passar, fia. Ih, caramba, tô cheio de moeda. Agora tem que esperar passar um dia aí, porque até chegar lá... Danou-se. Nossa, até o cidadão aí... Desocupado aí me dá mais dinheiro do que o próprio baú do castelo. Podia dar pra dar um up também nesse arco e flecha aqui, né? Pra poder colocar mais arco na... No cavalete aí. Não dá pra dar outro up aqui no castelão? Não, aqui já é o máximo. Olha, que miséria. Eu acho que é o máximo, né? Se é que eu não tenho que expandir mais. Chegando mais 3 aqui. A gente... Mais 4, na verdade, né? É, devolve essa moeda aí que eu vi, viu? Sua fuinha. Bom, galera, mas é isso. Eu vou finalizando, então, esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado aí demais dessa gameplay de Kingdom. E tamo quase conseguindo destruir ali o... O portal, deixa eu ver se dá pra salvar aqui. Não, tem que esperar amanhecer. Então estamos quase destruindo o portal do lado direito ali, tá meio complicado. Tá meio pesado, né? A gente não consegue destruir ele. O negócio tá meio embaçado mesmo. Mas a gente vai tentar. Quantas vezes forem precisas, a gente vai conseguir sim destruir aí esses portais do lado direito. Eu quero destruir do lado direito, como eu já expliquei aí meu plano. Eu quero destruir os dois do lado direito para expandir o máximo possível, né? Ficar joia para poder eliminar e depois expandir e destruir pro lado esquerdo ali, né? Vamos ver. Ó, já começou a atacar. Já dois golems já foi pro saco. Mas vamos recrutar esses caras aqui que ficaram pra cá, ó. Que eles estavam a caminho da nossa... Do nosso reino. Não seja por isso. Continue andando pra lá. Beleza, então, galera? Eu vou ficando por aqui. A gente se vê, então, no próximo vídeo.
Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.